desde el que te vi. Eu vi que sei de jeito, pois vi no teu corpo meus desejos, as tuas mãos em ti. Mais ou menos. Eu também fiquei sem jeito, sabia? Quantos anos você tá agora? Agora eu estou com 17 anos. 17 anos, cantando sozinho. Sozinho. E aí, o que você tá achando de repente você sair do menudo? Você é tão bonito, né? De repente com talento também. Ele é modesto. Não é bonito, é lindo. Pessoalmente é mais bonito, é verdade. Então fala aí, o que você tá sentindo assim? As suas fãs, né? Depois que você saiu do menudo. Bueno, pues depois que eu saí de menudo, todas as fãs han continuado apoiando minha carreira. E eu personalmente quero agradecer a todos vocês, vocês, por continuar apoiando meu trabalho, minha música. E estou muito contento de estar aqui em Brasil novamente, depois de uma temporada que eu estive fora. Assim que estou muito contento. Show aqui, fala aí se você vai fazer show, qual o telefone para show. Ok, bueno, agora estamos transferindo umas datas de uns concertos que eu havia marcado, mas tuve um acidente, machuquei a perna. Ah, você teve um acidente, foi isso mesmo, fala aí. Pois sim, eu estava em Porto Rico de moto e caí e machuquei um pouco a perna. Tá machucado? Agora mesmo? Sim. Deixa eu ver, levanta. Ai, tadinho, deixa eu fazer uma massagem nele. Olha aí, o telefone do rei é 543-3939. Ok, esse é o telefone de uns encontros que eu vou estar fazendo com um grupo de fãs. Eu vou estar el sábado em Rio de Janeiro e domingo em Sorocaba. Podem ligar ao 543-3939. E o rei tem namorada? Aqui está minha namorada. Não, tenho namorada por agora não. Lógico, mas tem um monte de pretendentes, né? As fãs. Eu acho certo, não tem que ter namorada, não. As fãs são as namoradas, tô certa? E vem cá, aê, apoiada. E lança o seguinte, qual é esse tipo de mulher? Loira, morena, alta, magra? Eu tenho um problema muito grande, porque eu gosto de todas. Gosto de loiras, de morenas, de todo. Ah, então você já ouviu uma música aqui no Brasil que fala eu gosto de mulher? Oh. Mais um pouquinho. Ai, como você é lindo. Hey!
A turma.